Bom dia! Hoje o café da manhã aqui em casa, olha que café fresquinho, saindo aqui da fumacinha, com panquecas de chocolate que eu fiz pra minha família. Olha isso, um leitinho, tudo feito com muito amor, gente. Tá vendo? Se você tiver uma farinha com um leite, um olhinho, você põe na frigideira, monta igual a massa de bolo e faz na frigideirinha. Não precisa gastar muito e que vocês vão comer e saciar a fominha logo pela manhã. Um café da manhã bem forte, tá bom? Beijos!